Olá pessoal, tudo bom? Vou mostrar para vocês como que eu montei esse mini vaso de caneta. Esse arranjo aqui é para lembrança de aniversário. No caso aqui é uma caneta. Vou mostrar para vocês como que eu montei o vaso. Nesse caso aqui é o mesmo tom de EVA. Só que esse daqui eu tingi. Esse tom aqui é o EVA rosa. Eu tingi com tinta de tecido com álcool na cor vermelho. Aí deu esse tom mais escuro de rosa. Mas é o mesmo EVA. Vou estar mostrando para vocês o passo a passo de como que eu fiz, como que eu tingi. Esse daqui é o EVA rosa. Só que eu tingi com a tinta de tecido amarelo. Aí deu essa diferença de cor. Mas é o mesmo EVA. Ok? Vou mostrar para vocês no decorrer do vídeo. Bom, para estar fazendo essa rosa na caneta, a gente vai precisar de um pedaço de laminado. Aqui a gente vai fazer uma bola. A gente vai pegar uma caneta, vamos estar fazendo tipo uma coxinha. Desse jeito aqui. Vamos passar cola. Isso aqui é cola instantânea. Tá colando aqui o nosso laminado. O nosso vídeo não ficar muito comprido, eu adiantei aqui o processo de grofar. Eu esquentei o EVA. Esse aqui é o frisador da rosa mexicana. Aí aqui eu estou usando dois moldes. Repara que esse frisador ele vem com uma marca aqui. É só a gente estar colocando direitinho aqui. Fazendo desse jeito, a gente pode cortar os dois moldes de uma vez só. Esse EVA aqui eu comprei com a Zenaide. Eu vou estar deixando o número de telefone dela, caso alguém tenha interesse. É só chamar ela no WhatsApp. Para essa rosa, a gente vai estar utilizando quatro moldes. Assim. O primeiro, a gente vai colocar a rosa do avesso. A gente vai usar assim. Passa a cola no meio da pétala. Vamos estar cobrindo essa coxinha que a gente fez de laminado com EVA, formando o botão da rosa. Essa rosa aqui eu vou tingir ela de amarelo, dando um detalhe de rosa nas pontas. Por isso que eu estou fazendo com EVA branco. Lembrando que essas daqui eu fiz com EVA rosa e tingi com tinta de tecido com álcool com a cor vermelha. Essa daqui foi o EVA rosa com tinta de tecido na cor amarela. Aqui eu passei cola no meio da pétala e vou estar fazendo um botão. Vai ficar desse jeito aqui.
aqui, eu vou estar passando cola só no início do nosso molde e vou estar colando, intercalando uma peça com a outra e colando as duas, deixando assim. Vou pegar um outro molde e vou intercalar com esse que a gente fez, passando cola só no início e intercalando uma pétala em cima da outra, desse jeito. Deixando assim. Agora a gente vai pegar o nosso molde, a gente está colocando a caneta, passando cola só no início aqui do nosso molde, intercalando a pétala de cima, deixando desse jeito. Eu recortei uma tira de EVA nessa cor aqui, essa cor é o verde musgo, comprei com a Zenite também. Mas antes disso, a gente vai estar colando a nossa sépala. Eu vou mostrar para vocês como que eu recortei essa sépala e como que eu frisei ela no frisador da rosa conjugada. Bom, para a gente estar cortando a sépala, no caso no EVA, eu estou usando aqui uma mesa de vidro, o EVA, e esse aqui é o molde da nossa rosa, da sépala. Aqui eu estou usando uma. Isso aqui é negócio de fazer unha. Aí aqui eu amolei as duas pontas. Passei no esmeril e facilita muito para a gente cortar o EVA. Vou estar mostrando para vocês. Isso aqui é uma espátula de unha. É só vocês pedir. Acho que o próprio cara que amola o alicate, eles fazem esse serviço de passar essa peça aqui no esmeril. Você tem que deixar de jeito que fica tipo uma faca. Não precisa fazer muita força. O bom é cortar em cima de uma mesa de vidro. Facilita. Fazendo isso, a gente não perde tempo de ter que ficar riscando o EVA para depois cortar. Uma tesoura. Agora a gente vai fazer uns picozinhos aqui na nossa sépala. Dos dois lados. A gente vai esquentar o EVA na chapinha, no ferro, e vamos grofar frisando aqui na nosso frisador da rosa conjugado. Esquenta o EVA, vai ficar desse jeito aqui. Centraliza bem a peça, vai ficar assim. A gente vai estar passando cola no início aqui. E vamos estar colando aqui embaixo.
Agora eu vou mostrar para vocês como que eu vou tingir essa rosa com a tinta de tecido com álcool. Nesse caso eu vou estar usando o amarelo e o rosa bebê, o rosa claro. Aqui eu usei 600 ml de álcool para 37 ml de tinta de tecido. O mesmo eu fiz com rosa. Eu vou estar mergulhando a nossa rosa aqui na tinta. O segredo para essa rosa não manchar é a gente estar girando bem ela, fazendo desse jeito. O importante é estar girando bem ela. Fazendo isso, ela não vai manchar. Vou dar mais um banho na tinta. Eu quero um amarelo um pouco escuro. Fazendo desse jeito, ela não mancha. Em seguida, eu vou mergulhar só a ponta na tinta de tecido na cor rosa, com álcool e tinta de tecido, no caso, só a ponta. Se quiser um rosa mais escuro, é só mergulhar. Rodando bem, para não manchar. Vai ficar desse jeito. Vou estar tingindo também a nossa rosa na caneta. O importante é tingir antes de colocar a pétala, para não tingir a sétula junto. Desse jeito aqui, girando bem, em seguida mergulhando na nossa tinta rosa. Só a ponta. Mergulhando de novo na tinta amarelo. Vou mostrar agora como que eu colei aqui o EVA com a folha. Com a nossa tira de EVA, eu vou estar passando primeiro aqui cola na nossa cepa. E vou estar colando ela aqui, ó, com a rosa já tingida. Deixando desse jeito aqui. Vai ficar assim. Agora a gente vai passar cola no início com a nossa tira de EVA. Vamos estar cobrindo a caneta. O frisador eu estou usando da Elite Flores. Vou estar deixando o telefone da Janaína, caso tenha interesse, é só estar entrando em contato com ela. Lembrando que o frisador que eu usei aqui, eu estou deixando a foto no início do vídeo, caso alguém tenha dúvida de qual frisador que eu usei. Ela vai ficar desse jeito a caneta. Aqui é o mesmo processo, eu esquentei o EVA e frisei
no frisador da Folha Primavera. Esse aqui é o frisador da Elite Flores, que eu comprei com a Janaína. Termoplástico, muito bom, resistente. Eu recomendo. É só recortar, lembrando que na hora que a gente broca, na hora que a gente frisa, ele vai dar um detalhe aqui, que é o detalhe da nossa forma, essa parte aqui. Você fazendo o encaixe direitinho da peça aqui, vai te facilitar na hora de estar cortando dois moldes de uma vez só. Isso aqui adianta muito para quem trabalha com lembrança. A gente não perde muito tempo. No caso aqui, eu estou fazendo então uma lembrança de aniversário. Eu tenho que fazer 50 vasinhos desses. Então a gente tem que adiantar aqui na produção. Vai ficar desse jeito aqui. Para colocar a folha na caneta, não tem mistério. Só ir no centro aqui da nossa peça e vamos estar colando desse jeito. Para dar um movimento na folha, é só a gente estar passando cola aqui. Com o dedo embaixo, a gente vai estar levantando a folha, pressionando desse jeito. Vai ficar assim. O mesmo a gente vai fazer com a rosa no arame. Essa rosa aqui, lembrando, eu montei do jeito que eu montei da caneta. O mesmo processo, só que eu fiz no arame. Mas é a mesma coisa, eu usei o laminado, eu fiz o mesmo processo. Aqui eu vou estar colando a nossa sépia desse jeito, passando cola nas cinco pontas. No início, vamos estar colando aqui. Como essa rosa, ela vai ficar bem próximo ao nosso vaso, bem rente aqui, eu não vou precisar de estar encapando ou botando essa rosa no na mangueira. Porque ela ficou bem rente aqui, então não tem necessidade, eu vou deixar no arame puro. Então eu vou estar colando a cepa e logo em seguida eu vou estar colando a folha para dar um detalhe. Desse jeito aqui, intercalando com a cepa. Vai ficar assim. Ok? Aqui é só a gente virar o arame e com o alicate a gente vai estar dobrando essa parte aqui. Desse jeito. Então, para esse arranjo, a gente vai usar duas rosas no arame e uma rosa na caneta. Lembrando que é importante a gente pegar a tampa da caneta. Vamos estar tirando essa parte aqui. E com a fita isolante, a gente vai estar cobrindo aqui embaixo, na tampa. Para na hora que a gente colocar no gesso, o gesso não entrar aqui dentro. Fazendo desse jeito aqui. Agora eu vou mostrar para vocês como que eu fiz esses raminhos aqui de flor. No caso, esse daqui eu usei a flor da violeta. Esse frisador aqui foi eu que fiz. No caso, esse daqui eu fiz de biscuit. Então, esse frisador aqui não tem nada a ver com a Elite Flores e nem com a Janaína.
Quem tiver interesse nesse pisador, é só entrar em contato comigo. Eu vou estar deixando meu telefone aqui no vídeo. E é só me chamar que eu vou atender. Eu fiz de biscuit, resistente à queda. Quem tiver interesse, é só me chamar. No caso, ficou essas flores aqui. Eu fiz, para esse arranjo, eu fiz três galinhas. Assim. Eu frisei, recortei e colei no nosso pistilo. Esse pistilo aqui eu ensinei a fazer ele. Ele é feito de arame, mas para dar um reforço eu vou mostrar para vocês. No caso aqui é a nossa massa, né? Revesti o arame com papel crepom, mas eu recomendo vocês usar a fita floral. Para a gente estar fazendo a nossa mistura do pistilo, aqui eu usei 4 colheres de maisena, 4 colheres de cola branca e tinta de PVA na cor amarela. Essa tinta PVA aqui é da Acrylex. Aí tem que ficar uma mistura desse jeito aqui, olha. Que não fique pingando, fique bem durinho. Eu vou estar mostrando para vocês como que eu fiz. Aqui no caso eu peguei um pedaço de arame, encapei ele, fiz um ganchinho na ponta, desse jeito, nas duas pontas, e vou estar mergulhando aqui na nossa mistura. Tirando aqui a ponta. E no caso, eu fiz dos dois lados. Desse jeito. Aí é só a gente dobrar no meio e colocar no varal para secar desse jeito. Vai ficar assim. Nesse caso, aqui eu fiz dos dois lados, mas só que eu quero um arame grande, eu vou estar cortando uma ponta aqui de um lado. Pego um alicate e corto aqui. Vai ficar assim. Não tem mistério. Só pegar a nossa flor. Essa daqui é a flor de violeta. Eu estou fazendo ela simplesinho, só para dar um detalhe no arranjo. Eu frisei nesse frisador que eu fiz de biscuit. Aqui no caso eu fiz três galinhos. Com três flores cada galho. Passo cola aqui no nosso pistilo. Vai ficar desse jeito. Não tem segredo, é só a gente pegar nossas três flores, pegar o nosso, no caso aqui, o papel crepom. Como eu disse, eu recomendo usar a fita floral. No momento eu estou sem a fita, então eu estou usando o papel crepom. Passo cola. Dou um acabamento aqui, ó. Pego a nossa folha primavera. Não precisa de pôr arame atrás.
Ela tá sem arame. Aqui eu boto mais ou menos na altura que eu quero, aqui no meio do nosso galho. Pego a cola e passo rente aqui do arame, próximo ao arame, desse jeito. Com os dedos embaixo, eu vou levantar essa folha dando movimento, para ela não ficar muito esticada, dando esse movimento. E vai ficar desse jeito. Agora eu vou mostrar para vocês como que eu montei esse arranjozinho. Bom, para a gente estar montando o nosso arranjo, eu estou usando aqui um cachepô de MDF. Eu fiz um detalhe aqui de carimbo. A gente vai usar três galinhos e, no caso, três rosas. Vou estar usando também, esse aqui é um sisal. Esse sisal aqui, ele já vem assim desfiado. Eu consigo comprar ele em casa de gesso. Essas casas onde que as pessoas vendem gesso em saco. Encontra fácil lá também. Vou estar usando aqui o gesso. A medida, a quantidade do gesso, não tem como eu dizer, porque vai da necessidade de vocês. No caso de fazer o arranjo, aqui eu fiz uma quantidade pequena. Aí eu vou estar colocando o gesso aqui no nosso cachepôzinho. O detalhe é não deixar ele muito fino, muito líquido e nem muito grosso, porque a gente precisa de um tempo para poder estar montando o nosso arranjo. Ele vai ficar assim. Aqui eu vou pegar um pouco do nosso sisal. Vou estar enrolando assim. Bom, pessoal, vou mostrar para vocês qual a consistência certa para a gente estar montando o nosso arranjo. A consistência certa é a gente virar o vasinho e o gesso não cair. Ele ainda tá mole, mas porém tá firme. Então esse ponto aqui, a gente já tá podendo montar o nosso arranjo. Aqui eu vou pegar o nosso sisal desfiado, já compra assim. E vou tá pegando a nossa caneta, nesse canto aqui eu vou tá colocando a caneta. Desse jeito, deixando esse espaço aqui para as duas rosas aqui na frente. Então eu vou estar pegando, vou botar a nossa caneta aqui, desse jeito, e vou estar colocando em um lado do nosso potinho. No caso, eu estou colocando a caneta com a tampa. Eu vou pegar nossas duas rosas, um arame, e vou estar colocando aqui na frente. Vou pegar um galinho da nossa flor branca, no caso a violeta, e vou estar colocando aqui atrás para dar um detalhe. Um galinho menor aqui no meio das duas rosas na frente. Ficando assim o nosso mini arranjozinho.
Agora é só esperar o gesso endurecer mais. Daqui a pouco eu mostro para vocês como que ficou. Então, pessoal, esse aqui é o nosso arranjo pronto. Nossa lembrancinha pronta. Aqui é a caneta. Ela fica bem escondida aqui, olha, a tampa dela ficou aqui dentro. Ficou presa aqui dentro o nosso gesso e é só tá encaixando a caneta aqui. Um arranjo simples, mas porém uma boa lembrança, porque tem utilidade para quem ganhar. Vai enfeitar lá a casa e ainda vai estar com uma caneta no arranjo. Ok? Espero que eu tenha ajudado aí. E quem gostou, dá um joinha aí para me ajudar. E se quiser, é só mandar pergunta para mim que eu vou estar respondendo para vocês. Vou estar deixando meu telefone aí. Qualquer dúvida, é só estar me perguntando lá. Ok? Até o próximo vídeo. Obrigado, fica com Deus.